Power Ranger, Dino Trovão. No último episódio de Power Rangers, Dino Trovão. Se a leitura estiver correta, teremos uma onda do mal espalhada por todo o estado. E então, como se sente? A enseada azul tem que ser destruída. Power Rangers do mal? Como isso é possível? Vamos fazer um trato com eles. Sorte sua que meu mestre está disposto a ajudar. A costa dos arrecifes vai ficar muito mais interessante. Tempestade. Tem uma coisa que não estamos considerando. Segunda parte. Sei o que é. Mesogod, não é? E se ele ficar sabendo disso? Já imaginaram eles dois do mesmo lado? Ótimo. Meu dia já estava péssimo. Ficou maluco, é? Eu me arrependo de ter dito que você era inteligente. Olha só o que eles fizeram. Nós temos que fazer alguma coisa, chegar até o abismo. Você estava lá, não é? Sabe o que tem lá dentro? Sei, nossos poderes. E temos que pegá-los para ajudar os Dino Rangers a enfrentarem Tori, Shane e Dance. Qual é? Nem pensar. Sem chance de eu chegar perto daquela coisa novamente. Eu só quero dizer pela última vez. Eu acho uma péssima ideia. Ok, vamos lá. Vamos ficar juntos, senão estamos perdidos. Ora, ora, ora. Adorei o que você fez aqui. Ficou ótimo. Está parecendo até um laboratório de escola. Loto. Você é muito famoso por aqui. Eu ainda não ouvi falar tanto de você. Você deve economizar bastante com publicidade, não é? É. E imagino que queira saber por que eu o chamei aqui. Deixa eu adivinhar. Tem 12 pernas e é de diferentes cores? Só tem 5 cores desta vez. Mas eles não são menos irritantes. Compartilho da sua dor. Bem, eu o chamei aqui com a esperança de fazermos uma aliança. Entendi. Pode falar. Eu tenho um plano. Mas vou precisar dos seus Power Rangers do mal. Ah, já ouviu falar deles, não é? Estão à sua disposição. Acredito que possamos ajudar um ao outro. Isto é, se estiver disposto a trabalhar em equipe para livrar o planeta dos Power Rangers de uma vez por todas. Maior fedor aqui embaixo. Vamos achar nossos poderes e dar o fora. Por ali. O amuleto samurai. Estranho, não tem ninguém vigiando. Falou cedo demais, mulher. Bem-vindos à minha casa, Power Rangers. Atacou! Os Rangers Ninja derrotaram 100 mutantes do espaço de uma só vez. Depois de lutar com eles, eu acredito. Ah, qual é? Também não é assim. Eu enfrentaria eles aqui, agora mesmo. Desejam alguma coisa? Uma rosquinha, um pão doce? Eu evito coisas doces. Fico irritado. Eu não quero vê-lo irritado. Levanta. Ainda temos umas continhas para acertar. Puxa, ela é uma gatinha, né? É, para uma exterminadora ninja. Concentração, por favor. Tá bem. Vamos acabar com isso. Não vamos enfrentá-los aqui. Temos que destruí-los. Pode ser onde vocês quiserem, mas vocês vão sozinhos. Por que concordaríamos?
É uma questão de honra. Eu pensei que ninjas entendessem disso. Falou. Na ponte da enseada. Daqui a uma hora. Nós seis. Ninguém mais. Falou, cara. Estaremos lá. Já saíram? Ah, que lance maneiro. Segura! Eu tô tentando, mas tá escorregando! Agora é a vez de vocês saberem o que é viver no fundo do abismo. Adeus, Rangers! Eu não acredito que vou perder a corrida amanhã! Você tá falando sério? Eu não tô aguentando! Se eles usarem poderes especiais, a gente usa poderes especiais. Se eles morfarem, a gente morfa. Tá beleza? Tá beleza. Eles não vão parar de fazer isso, não é? Idiotas. Por que apareceram? Isso não tem graça. Vamos nessa? Ah, claro. Não, esperem. Espere um minuto. Blake, sabia que te conhecia. Você é um Power Ranger. Ótimo, precisamos de toda ajuda. É. Não estamos aqui para ajudá-los. Lutamos com nossa gente. Lothar mostrou que estávamos errados. Quem não está com a gente é nosso inimigo. Vai ser um massacre. Esperem. Primeiro, precisam disto. Um pequeno reforço, vindo direto do abismo do mal. Mas nós já temos os nossos poderes. Mas vocês não têm esses. Espero que isso funcione. Acreditem, vão gostar. É. Ah, cara, o que, que foi? Eu tô me sentindo completamente tonto. Como chegamos aqui? A última coisa que eu me lembro... Lothar. Ele voltou. É, o Sensei nos contou. Não era o Sensei. Cara, eu conheço o Sensei, era ele. Não, era o Lothar. Tá, só se o Lothar estivesse disfarçado de Sensei, né? Galera, tudo isso é fascinante, mas alguém quer me explicar o que está acontecendo? Estávamos quase caindo e o meu pai apareceu. Então fingimos estar com o Lothar para pegar seus discos de força. Ainda bem que vieram na hora certa. Sorte de vocês, né? É, pode ser. Tô brincando. Vocês lutaram bem. Tá, eu aceito isso como um elogio. Tudo isso é lindo.
Mas agora é hora de trabalhar. Tommy está certo. Temos um problema muito sério em nossas mãos. Vamos ter que nos unir para derrotá-lo. Senhor, os soldados estão reunidos e prontos para lutar. Seu general fez muito bem. Obrigado, senhor. Chega de conversa. Vamos botar o pé na estrada. Temos um mundo para comandar. E o tempo está passando. Mestre, eu sei que não é da minha conta, mas o senhor acha que é sábio confiar neles? É que... É claro que não é. Por isso não confio. Loto é um tolo. Mas nada. Quando terminar, ele será uma vaga lembrança na Dino reestruturação da Terra. Temos companhia. Chegou a hora. Eles vão ver o que é trabalho de equipe. Preparem-se. Chegou a hora. Vamos ter cuidado, mas vamos com tudo. Estão todos prontos? Prontos! Dino Trovão, força total! Dino Trovão, força total! Tempestade Ninja, Power Ranger! Tempestade Trovão, Power Ranger! Tempestade Samurai, Power Ranger! Tirano, Tricera! Pítero! Brachio, Draco! Dino Trovão! Poder do ar! Da água! Da terra! Trovão Ugo! Trovão Azul Marinho! Poder Samurai! Tempestade Ninja! Supertino!
Moto deslizante ativar! Modo Triássico! Você vai se arrepender disso! Está pensando mesmo que eu? Com certeza! Modo de batalha! Chute de fogo! Modo aéreo! De disparar! Justo por você! Seu plano falhou. Vocês duas, vão lá pra baixo e façam alguma coisa de ninja para que eu fique orgulhoso. Com prazer. Vocês mandaram bem. Valeu, parceiro. Maneiro. É. O que estão fazendo aqui? É assim que recebe alguém da família? É, e ainda trouxemos um presentinho. É. Nossos alunos. Obrigado. Nós temos uma dívida que nunca teremos como pagar. Ei, vocês estão bem? Você achou que tínhamos virado mais? Só estávamos fingindo. É. Somos ótimas atrizes. É. Eu sabia que não devia ter confiado naquelas duas. Eu sabia que não devia ter confiado em você. Parece que este planeta tem vilões demais. E eu não tenho a intenção de sair dele. Diga adeus, Lotto. E desta vez, pra valer. Vai pra minha coleção. Não funciona mais. A extração de poderes do Lotto só deixou energia pra uma última batalha. É, ainda bem que encontramos vocês. É, fizeram a sua parte. É a nossa vez de assumir o que vocês deixaram. Só que tem uma coisa que eu ainda não entendi. O que é, Dacin? Quem resgatou o Sensei? A gente tem uma resposta para isso. É. Eu sei, neném. O que foi? Vocês têm ideia de como ele é pesado? É. Ô, Sensei, para de comer biscoitos com seu chá. Eu vou pensar na sugestão. Agora que estou retomando a minha vida normal. Eu estou prestes a voltar ao normal. É, mas não sem antes se sujar um pouquinho. Boa sorte, hein? Estamos com os passos de imprensa, a câmera, o microfone e o spray pro cabelo. Trouxemos tudo. Só precisamos achar Blake Bradley e fazer a entrevista. Capri, você viu aquela garota? Ela é muito gata. Bebe, você viu aquela garota? Ela é muito gata. Mas eu sou muito mais bonita.